E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, vamos um vídeo pra vocês. Eu trouxe esse jogo que eu achei diferente e vou estar jogando pela primeira vez. É uma demo, tá? Esse jogo também não lançou. Então vamos conhecer o jogo. Tá, a gente somos ratos aí, né? Então a gente tem quatro pessoas aqui, né? Entendi, Douglas, Buffalo Cove, Russa, Kane. Gostei dessa aqui. Ah, tem os outros. Ah, esse aqui já é mais fortinho. Essa parece aquela menininha do... com a roupinha da... do Avatar, né? Tá, a gente bate. A gente pula. O que a gente faz? Ataque rápido. Tem menu? Temos. Temos status aqui, né? Ataque, defesa, poder mágico. Defesa mágica, energia, golpe crítico, dano crítico. Tá legal. É, não tem PTBR, mas tem espanhol, galera. Então tá de boa. É, o gráfico tá bem bonito, galerinha. Tá bem assim. Desenho mesmo. Tá legal. Amuleto ancestral. Tá. Vamos no nosso inventário. Tá, peraí, deixa eu só ver se dá pra voltar aqui. A gente tem um mapa ali. Eles foram transformados em ratos, né? Mas, enfim. Tá bem legal essa artezinha. Você segura? Ah, ela é segura. Tá, o mapa. Quero ver os detalhes. Olha que legal.
Tá segurando pra não cair? Efeito, olha lá, o efeito quando ela pula a fumacinha. Tá bem caprichado esse jogo, hein? Lembrando, quem quiser ler os textos, galerinha, é só parar o vídeo, tá? Ó, tem um baúzinho ali, vou pegar ele, hein? Maçã. Ah, tá. A gente pode consumir. Então vai ser vida, né? Tá, a gente tem ataque para cima, tem ataque para baixo. Não tem vigor, então tá ótimo. Quem é tu? Tá, são os comandos. Beleza. Ouro, tá bom. Moedinha ali, parece encheu. Deixa eu ver o que, que tem aqui. É no estilo, aquele estilo de mapa que a gente vai lá na frente, depois volta, né? Algo também que já tem bastante no canal aí. Beleza, pegamos ouro. Ok, então, resumindo aqui, galerinha, a gente foi transformado em rato por um feitiço e a gente agora tem que ajudar esse cara aí, esse... Deixa eu ver se tem algum detalhe dele. Não, esse...
personagem que apareceu, né? A gente tem que achar um anel pra recuperar os poderes dele, pra ele transformar a gente em humano novamente. O que mais? Dá pra pegar isso aqui? Tá, esse... Um e um. Ah, a gente pode melhorar habilidades. Bacana. Tem que ter moedas, né? Nossa, tem que ter 500 de moeda. É, tem que ter bastante. A gente pode trocar de herói. Deixa eu ver. Legal, a gente pode trocar de herói também. Quero só ver como é que habilidade desses heróis aqui. Ah, ela aqui já é um latino, né? Já é uma assassina. Ah, os inimigos dão respawn. Legal, deixa eu ver. O outro personagem. O que ele tem? Ah, esse é no soco. Ah, esse aqui é defesa. É, pra quem gosta de ir na força. Tá, vamos voltar com a nossa personagem. Eu gostei dessa e daquela... Daquela outra ali também. Bem legalzinho. Nossa! Nossa! Fortinho, hein? Beleza. Ah, aqui, galerinha. Quando a gente perde ali, quando a gente perde, perde o ouro também. Opa. Valeu. Bem da hora, bem da hora. Vem pra cá, vamos ver se tem alguma coisa. Beleza, vamos usar essa magia. Desbloqueei a porta ancestral. Preciso de 200 energia espiritual. Tá, né? Vamos lá. Tá, desbloqueei a porta ancestral. Agora a gente pode viajar. Ok. Beleza. Tá, então a gente pode voltar lá no início. A porta ancestral já ativada, né? Tá, se os monstros dão um respawn, galera, a gente sabe que... Maçã. Ah, tá. Tem que colocar pra baixo e ela vai caminhar. Tá certo. Tá certo. Então isso aqui é a habilidade especial dela. Beleza. Ah,
Que isso? Eu juro que eu não vi isso aí, pulando. Não. Nossa, eu já que eu tinha morrido. Eu dei um toquinho só pra frente. Não vai, né? Sobrou o sanduíche. Tem um negócio ali. Nossa. Beleza. Beleza. Tá, então o que, que a gente pega ali é... A gente pega esse negócio espiritual ali e pegamos o ouro também. Peruca de Ruby. Será que dá pra trocar? Peraí. Amuleto aqui. Dá pra gente mexer. Não dá pra pôr isso. Ela pode cair aqui, não tem problema. Tá, deixa eu pegar esse sanduíche aqui. Encher nosso sangue. Nossa, você me deu barrigada? Oi, rapaz! Cheio das tritas, mano! Eu não sei se eu posso passar entre você, né? É, tá certo. Tá certo. Peraí. Essa defesa... Ah, não é permanente essa defesa, né? Ah, tá. Então não é permanente. Deixa eu melhorar aqui. Nada. Beleza. Cerrar o pulo aqui. Beleza. Não, os movimentos, galerinha, pra responder é um pouco demorado, tá?
tipo, a gente clica aqui, mas demora um pouquinho os ataques. Deve ser o tempo de resposta também, que não tá muito, muito bom. Mas é uma demo, então é relevante, né? Quando o jogo ficar pronto, com certeza ele vai ser melhorado. Mas não prejudica até de inicial, né? Mas... pega nossas moedas. Isso. Vai dar barrigada na mãe, viu? Ó, mano. Olha aí. Vai pra perto assim não, ué. Ganhar assim no macete, né? Beleza. Toma. Ah, desbloqueou a habilidade. Ah, agora a gente tem um duplo salto. Tá, mas eu preciso... tem que me curar, né? Beleza, subi de nível. Caranguejo ali bem com barril explosivo, né? Aí, deslizar sobre a parede e subir. Ah, eu queria subir ali, né? Beleza. Beleza. Ah, ela tem uma magia de água, né? Ela vai recarregando à medida que a gente vai batendo, então eu vou poder usar com mais frequência. Tá, desbloqueia a porta. Pode, não tem problema não. Tá, vamos voltar aqui para nós poder evoluir, né? Olha só, eu tô defendendo. Beleza. Tá, eu quero melhorar minhas habilidades. Agora é a probabilidade de crítico. Vou
Esse aqui é o quê? Ah, tá. Esse aqui é a nossa magia. Beleza. Aumentamos mais um. Dano crítico. Aumenta a defesa mágica. E vamos aumentar esse aqui. Beleza. Aumentamos mais uma especial. Nossa, agora... O que eu gostei nesse jogo, galerinha, é que... tá com design... bem da hora. A música também tá bem legalzinha. Sem falar a arte gráfica, né? Tá muito bonito. Bom. Tá, eu não tenho nada. Ainda não, né, galinha? Galo, né? Beleza. Ah, beleza, um salve. Não dá pra melhorar ainda? Não. Tá, então essa fogueirinha vai ser nosso salve. Ah, você voltou! Nossa, eu nem esperava pra você. Tá, vou ter que voltar aqui porque perdi sangue sem precisão, né? Peraí, deixa eu ver uma coisa, se... eu trocando de personagem, eu vou ter que colocar habilidades aqui também. Se eles têm árvore de habilidade diferente, né? Pera aí. É, realmente. Então, o que a gente tem ali... vai ser para todos, né? Eu vou ter que juntar bastante moeda para poder evoluir um por um. Tchau, galinha. Bem gostoso ver esse jogo, tá, galerinha? Só tem que melhorar mesmo é o tempo de resposta, que não tá muito preciso, não. Mas... em compensação, tá bem da hora. Aí. Essa galinha é perigosa, viu? Galinha suicida. Ah,
pra dar a volta, né? Besteira. Não! Queria ver se eu conseguia... Não dá. Subir de novo. Oi! Que é da mãe? O que, que tem de tão precioso aqui pra você ficar cercando assim? Olha só! Um lugar secreto! Olha aí, galerinha, lugar secreto, hein? Vai ir mais para cima? Dá. Farol abandonado. Deixa eu ver nosso mapa. Tem mais uma coisa aqui. Não dá para ir não? Não. Alguma coisa aqui? Talvez tem, mas não agora, né? Mas eu gosto de explorar, porque... Gosto de explorar porque a gente acaba descobrindo alguma coisa, né? Tô falando pra vocês? Cheio dos lugares secretos, hein, galerinha? Beleza. Beleza. Quero ver onde é que a gente tá. Tá. Opa! Eu achei que a gente tava voltando, mas não tá não, hein? Ai, sanduíche, beleza. Beleza. Filha da mãe. Aqui é voltando. É isso? É isso, é voltando. Tá aqui, né? Tem alguma coisa pra cá? Não. Chave de rato voadora. Voadora, né? Como é que é? Voadora. Tá, esse aqui. Dente inferior de ouro. Isso deve ser pra vender, né? Ah.
Olha só. Descobrindo o trem na. Olha que legal, galerinha. Ela encostando na parede e andando para trás. Muito legal esses detalhes. Bem legal. Cuscuz com estrela. Tem alguma coisa aqui? Não. Que a gente já foi, né? É, isso mesmo. Aqui a gente já foi. Então é para baixo mesmo. Ah, tá certo. Tá certo. Tá certo. É, se não tiver precisão, não dá, né, meu amigo? Tá, deixa eu ver um negócio aqui. Eu quero ver. Ah, galerinha, agora que eu percebi, esse Unice quer dizer que tem, pode se jogar de dois, olha, ou quatro personagens, né? Pode jogar com todos os quatro, que legal. Então tem multiplayer, vai ter multiplayer, né? É, realmente é isso. Que legal. Vamos. Onde que a gente morreu? Foi ali embaixo. Tá. Beleza. Tá, uma coisa que eu percebi, galera, a gente perde só aquelas. Aquelas moedas espiritual ali, mas a gente não perde o ouro não, tá? Então tá super de boa. Tá de olho nesse ataque seu. Ah, a gente pode passar entre ele. Morre. Ah, esse aqui não tá aqui à toa, né? Beleza. Valeu, Cocoricó. Valeu. Mais um Fresh Travel, aí sim.
Beleza. Vamos gastar essas moedas aqui antes que a gente morre e perde tudo. Tá, vamos... Nossa, precisa de 2.000 esse aqui. Concentração, não tem energia espiritual. Não pode. Isso aqui tá pra mexer? Beleza. Tá, dá pra ir aqui? Não. Nossa, mas pegou? Foi só isso, né? Esse aqui eu tô voltando pro início? Não, não tô voltando pro início não, ué. Eu tô vacilando, eu tô esquecendo de defender. Aqui era um outro caminho. Também um outro caminho. Salve. Esse aqui? Não. Tem bastante salve, né? Nossa, que mentira, hein? A distância que eu tava. Tem mais um? Ah, é aqui. Ah. Ah, tá bom. Você tá jogando terra em mim. Bom, eu acho que a gente deu uma explorada mais que boa, né? Mas tá gostoso jogar esse jogo. Tá... Olha, eu defendi. Oh. Essa defesa aqui vai ser complicada.
como. Tá, eu acho que eu fiz errado, né? Caminha lá pra baixo, né? É isso mesmo, lá pra baixo. Eu tô indo lá pra baixo porque eu tenho essa chave aqui, né? Tô confundindo. Essa chave aqui, ó. Então a gente tem que ir pra lá. Olha! Não sabia disso não. Ô, filho da mãe. Jogar a terra na sua mãe. Essa caixa aqui não tá à toa, né? Ou tá à toa? Dá pra destruir ela? Não. Maçã. Alguma coisa aqui? Não. Não tem nada aqui. Ué? Oh, bom. Olha, que morcego surgiu do nada. Tá, não quero morrer aqui não. Caminho pra cá e tem outro pra cá. Maravilha. Beleza. Melhorei a habilidade. 2000. É. O que, que dá pra gente fazer? Posso escolher um outro herói aqui, hein? Vou evoluir também. Tá, vamos um pouquinho com ela, vamos ver. Vamos lá. Que bug foi esse? Ah, um espinho ali em cima. Eu não reparei, não. Ah, olha aí, galerinha. Quando a gente desbloqueia aquela habilidade do pulo, ela também fica pra todos. Nossa. Tá, então essa habilidade serve pra todos aqui. Peraí. É, esse jogo vai ser legal jogar com os amigos também, viu? E com certeza vai ficar mais difícil, né? Óbvio, né? É, não vai dar certo. Não posso. Opa.
essa ninja aqui é... Ah, salve, hein? Quem é essa tu? Tá certo, a gente ajuda. Tá, ele tá querendo ser um pirata. E ele pediu pra gente buscar umas certas coisas ali pra ele. Então a gente vai buscar e voltar nele. É o mesmo esquema, né? Nossa, eu... Tem que reparar bem esse cenário. Que é fácil se confundir. Tá, e peraí, aqui eu tô voltando? Voltando. Tá, vamos um pouquinho com esse. A chave é pra usar aqui. Tá. Nossa, um seguinte enjoado. Ah, você já usa a arma, né? Beleza, sanduíche. De boas faz, certeza. Deixa eu só ir ver quem tem alguma coisa aqui em cima. Tá, beleza. Um portal pra gente teleportar. Murat Rei. Nossa! Então, um rato vampiro. Ó, a musiquinha lá da hora, hein? Nossa! Nossa! Tá certo. Deixa eu ir com esse aqui que eu quero ver também. Vem no suco. Dá um de Rambo.
Ó! Falou, Dark Soul. Olha só, tinha um esqueleto dentro do baú. Ah, peraí. Não, tá certo, é pra baixo mesmo. É, não tem jeito, né? Tá, você não tá seguindo a sequência, né? Nossa, ele faz isso muito rápido. E o comando... Ah, baixar não adianta, não. Bom, galerinha, eu acho que... Acho que já deu, né? Já morremos muito, né? O que dá pra melhorar? Nada, né? Perdi os negócios tudo. Bom, galerinha, então eu acho que é isso aí. Acho que deu pra gente pagar bem o jogo. Um jogo bem da hora mesmo. Bem estiloso. É, nossa. E o que realmente eu achei do jogo, eu achei interessante. É, achei a arte bem bonita, o gráfico, como eu tinha dito antes, bem da hora. E é um jogo promissor, tá? É um jogo que eu acredito que seja para todas as idades aí. Não tem violência, nem nada assim que seja muito banal, né? Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado ou não. Deixem aí no comentário o que vocês acharam desse jogo. E quando o jogo lançar, tiver completinho, aí a gente traz o jogo novamente para vocês aí, se vocês quiserem. É, um tapa no like e ajude a divulgar esse vídeo para que a gente possa estar melhorando mais e mais aí. E tendo mais seguidores aí para nós melhorar mais, né, galera? Então, dependo de vocês. Então é isso aí, galerinha. Kotoro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. E fui. Ou para os mais íntimos, sayonara.
Música.